Você conhece essa aí que tá nessa figura que eu coloquei para vocês? Maria Fumaça? Locomotiva a vapor? Bom, quando a gente fala sobre locomotivas a vapor, ou a Maria Fumaça, né, aí como figura, a gente está pensando numa forma de conversão de energia, que é a energia térmica se convertendo em energia mecânica, energia do movimento. Na verdade, o princípio de funcionamento da locomotiva a vapor é você ter um carvão, né, um combustível, carvão, madeira que está sendo queimado, vai produzir energia térmica. Essa energia térmica, ela vai ser transferida para uma caldeira que está com água. Essa água então vai esquentar, vai entrar no processo de ebulição e aí gerando os gases, né, vapores. E esse vapor então vai gerar o um movimento da nossa máquina térmica, né? Transformando isso aí numa quantidade de trabalho útil. É claro que nem toda a quantidade de calor que vem, né, dessa fonte quente vai acabar sendo transformada, né, convertido nesse trabalho útil, porque a máquina acaba rejeitando uma parte para o meio ambiente, tá bom? Bem, aqui um esquema da nossa máquina térmica, um esquema bem tranquilo, tá? Quando a gente fala sobre máquina térmica é estudada dentro de um conceito de física chamada termodinâmica. A gente tem a primeira lei da termodinâmica, que é basicamente uma conservação de energia. Já a segunda lei a gente vai trabalhar bem aqui na aula de hoje, tá bom? E nesse esquema da máquina térmica, o que está mostrando? Que a nossa máquina térmica, ela vai operar entre duas fontes, tá? Uma fonte quente e uma fonte fria. Essa fonte quente a gente está chamando de A e a fonte fria a gente está chamando de B. Toda a quantidade de calor que vem proveniente da fonte quente a gente vai chamar de QA. Uma parte dessa energia ela vai ser aproveitada como energia útil, né? O trabalho útil, o que vai fazer a máquina funcionar. Só que parte dessa energia ela acaba sendo rejeitada por uma fonte fria. Isso por quê, pessoal? E por que que precisa ter esse rejeito? Porque a gente sabe que só existe esse fluxo, né, de energia, a definição de calor, que é devido a ter diferença de temperatura entre uma fonte e a outra. A gente só sabe que. O que a gente sabe? Que calor é energia térmica em trânsito entre corpos que estão com temperaturas diferentes. Se não houvesse diferença de temperatura, como é que essa máquina vai funcionar? Então a gente precisa ter essa diferença de temperatura. E aí a gente acaba percebendo que uma parte vai acabar então sendo rejeitada por essa fonte fria, tá bom? Lembrando que quando a gente está trabalhando com a máquina térmica em si, a gente está convertendo a energia térmica, tá bom? Numa energia do tipo mecânica, aí, que é o caso das nossas locomotivas, tá bom? Um outro exemplo bem legal é falar sobre os motores do carro, que a gente vai falar mais adiante. Bom, aqui eu estou mostrando para vocês ainda aquela mesma imagem, né, anterior, que a gente vai aplicar alguns valores, tá? Uns números aí para poder fixar melhor essa ideia. Vamos supor que a nossa fonte quente esteja fornecendo para a máquina 1.000 joules de energia, tá bom? Joule é unidade de energia, tá bom? E aí está fornecendo 1.000 joules, só que a nossa máquina só consegue aproveitar 300 joules. O que que eu percebo? Bom, se está entrando 1.000 e a máquina só está aproveitando 300, é porque ela está tendo um rejeito de 700 joules, ou seja, ela está jogando fora 700 joules de energia. Por quê? Porque ela não consegue aproveitar tudo. Bom, já que existe essa entrada, aproveitamento e saída, a nossa equação para definir o trabalho útil, basta você pegar, né, a quantidade que entrou menos a que saiu para você definir qual foi o trabalho útil da nossa máquina, tá bom? Bom, sabendo então que vai sempre ter um determinado rejeito, a gente consegue observar que a nossa máquina nunca vai poder ter rendimento 100%, porque para ela ter rendimento 100%, tudo que entrou na máquina deveria ter sido aproveitado. E como tem esse rejeito, então significa que para a gente nosso rendimento acaba não sendo 100%, tá bom? E aí então teve o enunciado, né, da segunda lei da termodinâmica, feita por Kelvin e Planck, que é o seguinte: é impossível você construir uma máquina térmica operando em ciclos, né, entre duas fontes, cujo único efeito seja pegar toda a quantidade de calor proveniente da fonte quente e convertê-lo integralmente em trabalho. Então, é impossível você construir essa máquina, certo? Ela não consegue pegar toda a quantidade que vem da fonte quente e convertê-lo integralmente em trabalho. Então, isso aí é impossível, tá bom? E aí, Clausius também enunciou, né, a segunda lei da termodinâmica da seguinte maneira: é impossível uma máquina sem a ajuda de um agente externo conduzir calor de um sistema para outro que esteja uma temperatura maior. Bom, sabemos que espontaneamente o calor sai daquele corpo mais quente e vai para o corpo mais frio. Para haver um processo inverso, pessoal, então necessariamente deveria ter a ação de um agente externo. É o que acontece, por exemplo, nas nossas geladeiras, né? A máquina frigorífica, ela precisa ter um agente externo, então,
para poder fazer esse processo contrário, tá bom? Bem, o ciclo de Carnot é um ciclo idealizado, tá? Uma máquina térmica teórica que obedecesse, né, esse ciclo de Carnot, estaria operando então com rendimento máximo. O Carnot, ele postulou, né, tem dois postulados, no nome dele, que são os seguintes: nenhuma máquina operando entre duas temperaturas fixadas pode ter rendimento maior que a máquina ideal de Carnot, operando entre essas mesmas temperaturas. E o segundo postulado é o seguinte: ao operar entre duas temperaturas, a máquina ideal de Carnot tem o mesmo rendimento, qualquer que seja o fluido operante. Bom, o que a gente tem para comentar aqui? Se por acaso você estiver fazendo uma determinada questão, e aí essa questão diz para você que essa máquina está operando segundo o ciclo de Carnot. Bom, se está operando segundo o ciclo de Carnot, você já sabe que ela vai ter o rendimento máximo. Ter rendimento máximo não significa ser 100%, tá bom, pessoal? Porque até 1824, acreditava-se que a máquina térmica poderia atingir sim 100%. E aí Carnot então fez os estudos e idealizou uma máquina operando entre duas fontes térmicas e observou que se estivesse funcionando entre aquelas temperaturas que já seria, para a máquina térmica, seria o seu rendimento máximo, tá bom? Bem, aqui ainda está mostrando para a gente como é o ciclo de Carnot expresso através de um gráfico. No gráfico pressão por volume, você tem duas isotermas alternadas por duas adiabáticas. O que que é uma isoterma? Uma isoterma significa que sobre todos os pontos dessa mesma curva, ele possui a mesma temperatura. Como é que eu tenho duas isotermas, isoterma TA e isoterma TB? A isoterma TA, como ela está mais afastada do eixo aqui, ela vai ter maior temperatura do que a do B. Então, a temperatura do A é maior do que a temperatura do B. Outra coisa que vocês estão vendo também é a adiabática, né? A adiabática 1, a adiabática 2. A adiabática significa que não houve troca de calor, tá bom? E aí, assim, para a gente visualizar, né, esse tipo de gráfico, a gente acaba avaliando, por exemplo, aqui, ó, AB, BC, CD, DA. Repara que aqui está tendo um ciclo, tá bom? Um ciclo significa o quê? Que ele sai, faz todos os processos e volta para o mesmo ponto inicial, e faz todos os processos e volta no ponto inicial. E aí, se eu por acaso conseguisse então calcular a área, né, dentro desse ciclo aqui, eu estou automaticamente calculando o trabalho útil, tá, daquela determinada máquina, tá bom? Bom, então duas isotermas alternadas por duas adiabáticas, tá bom? Esse ciclo aqui é chamado ciclo de Carnot, tá bom? Bem, aqui as nossas equações sobre rendimento ou quantidade de energia que vem da fonte quente, quantidade rejeitada para fonte fria, pode ser também relacionada com uma equivalência que existe entre quantidade de calor das fontes, né, com a temperatura. E aí, quando você usa A para quente, né, A para quente e B para fria, a gente percebe que a quantidade A sobre a quantidade B é igual a TA sobre TB. Isso aí existe uma equivalência entre os dois, tá bom? E se eu quero calcular, por exemplo, o rendimento da nossa máquina térmica, eu posso usar essa equação aqui que envolve 1 menos TB sobre TA. O que que é o TB? Temperatura da fonte fria. O que que é TA? Temperatura da fonte quente. Bom, temperatura da fonte fria é sempre um valor inferior à temperatura da fonte quente. E muito cuidado que nessa equação a gente só pode utilizar temperaturas na escala absoluta, que é a escala Kelvin, tá bom? Então, se alguém te der Celsius, você precisa converter para Kelvin antes. Bom, uma observação que eu quero fazer aqui é que para a gente ter um rendimento 100%, a gente teria que ter esse valor como 1 no final. E para ele ser 1, significa que o valor do TB sobre TA deveria dar zero. E para dar zero, o valor do TB tem que ser zero. Zero que elete, zero Kelvin. Só que é o seguinte, nós sabemos que uma máquina nunca pode ter rendimento 100%. Já que ela nunca pode ter rendimento 100%, então eu nunca posso ter um TB valendo zero, certo? Porque se TB conseguisse ser um valor de zero, então eu conseguiria ter um rendimento 100%. Mas como eu sei que rendimento nunca é 100%, nunca pode ser 100%, então significa que nenhum sistema termodinâmico consegue chegar no zero absoluto. E aí, então, comprova, né, que o nosso zero absoluto ele é inatingível, tá bom? Então, o zero absoluto seria a temperatura na qual a nossa máquina térmica teria o nosso rendimento máximo. E a gente sabe que isso não é possível, tá bom? Bem, continuando aqui, a gente vai falar sobre o ciclo de Otto. Otto, ele fazia os estudos, né, da parte de máquina de combustão interna. Tiveram vários estudos e Otto verificou que se ele colocasse uma quantidade de ar juntamente com aquele combustível, ele teria um processo melhorado, né, daquela determinada máquina térmica.
O ciclo de Otto, que eu estou mostrando aqui do lado, é um ciclo teórico, tá bom? Que estaria funcionando com os quatro tempos de um funcionamento, por exemplo, de um motor. E essas etapas aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, são etapas que a gente vai ver mais adiante aqui no, nos próximos momentos, tá bom? Então é o seguinte, esse motor, né, que funciona segundo esse estudo de Otto, é chamado motor Otto, tá bom? E quando ele faz, né, esse ciclo termodinâmico, envolvendo esse Otto em si, a gente chama ciclo de Otto, tá bom? Então seriam motores de combustão interna, beleza? Bom, aqui vai mostrar como que funciona basicamente um motor de quatro tempos. Na verdade, a gente tem os motores, né, de carro, basicamente que funciona aí com quatro tempos. Ele teria os processos de admissão, compressão, combustão e expansão e exaustão ou escape. O que que significa cada um desses? No processo da admissão é quando você tem a entrada, né, do combustível mais ar através daquela válvula de admissão que vai abrir e esse combustível vai entrar. Conforme esse combustível vai entrando, vai havendo uma expansão do nosso pistão. Então, ele vai descendo ali e vai ganhando aquele espaço daquela câmara interna, tá bom? Bom, o que acontece depois? Esse gás, ele é comprimido. Conforme ele vai sendo comprimido, na verdade, aquelas válvulas, né, de admissão e exaustão já estão fechadas, e aí esse gás, então, ele é comprimido, vai sendo comprimido, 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 e aí chega num ponto em que a vela que está lá em cima, ela solta uma faísca e faz com que aquela mistura que está ali dentro sofra uma explosão. E aí, quando sofre essa explosão, o nosso pistão vai descendo de novo, porque está havendo agora uma expansão. E aí vai, né, expandindo, expandindo por conta daquela expansão toda que tá ali. E aí então o motor vai se movimentando, né? E aí o que acontece depois? Abre-se, né, aquela válvula ali de exaustão, fazendo com que aqueles gases que foram gerados a partir da minha combustão, né, devido àquela explosão, saiam e aí repita novamente o nosso processo. Então, só para poder revisar, o primeiro tempo seria a admissão. A admissão é quando o combustível com o ar entra aqui dentro, beleza? Aí o pistão ele vai descendo. Depois disso, há o processo da compressão dessa mistura que está aqui dentro. Conforme há essa compressão da mistura, né, com as válvulas fechadas, quando atinge essa compressão máxima, a nossa vela é acionada, liberando então uma faísca e fazendo com que haja uma explosão aqui dentro, fazendo com que o pistão desça novamente. E aí então abre-se aquela válvula lá em cima de escape, fazendo com que aqueles gases que foram gerados pela combustão saiam. E aí o processo repete novamente, tá bom? Então tá tudo escritinho aqui do lado, depois você pode fazer as suas anotações, beleza? Bom, basicamente esses motores, né, que são constituídos por pistões móveis e tal, estão presentes nos carros, nas motos, tá bom? Vai depender da quantidade de tempos também, que depende muito do combustível que é utilizado, tá bom? Eu queria só fazer uma observação sobre o exercício que nós estávamos falando na frente. Vamos supor que a quantidade que entrou na máquina, né, entrou na quantidade vinda da fonte quente, vale 1.000 joules, tá bom? E aí uma parcela é aproveitada, né, o trabalho útil, que eu coloquei como 300 joules. Bom, com isso a gente viu que a parte rejeitada é de 700 joules. Aí eu quero calcular, por exemplo, qual é o rendimento que essa máquina tem. Bom, se eu quero calcular o rendimento, vamos supor que você vai fazer uma prova, tá bom? E essa prova tem 10 questões. Se você acerta 3 questões de 10, significa que você teve um rendimento de 30%. Se você acertou 6 de 10, você teve um rendimento de 60%. Então, é quanto você foi útil de um total de questões. Aqui é a mesma coisa. O que que é o útil? O útil é 300, tá? Então, o rendimento vai ser o útil pelo total. O total é que vem da fonte quente, tá bom? Então, vai ser o útil, que é 300, dividido pela quantidade total, que é 1.000. Simplificando isso daqui, o nosso rendimento, então, vai dar 0,3 ou 30%. Qual o significado disso? É que a minha máquina teve rendimento de 30% em função daquilo que entrou, beleza?